Fala galera, aqui fala é o PEC. Trazendo mais um vídeo aqui no um jogo diferente, junto com o Mike. Fala, Gacromos Mike. E dessa vez, Mike, a gente vai estar jogando o jogo Next Car Game Technology Snake Peak 2.0. Meu Deus, que jogo é esse? Que, que é o que, que é esse jogo, Mike? Me explica o que é esse jogo, porque eu ligo. Então, tá... esse jogo aí, é tipo aquele BNG que a gente gravou, que é um jogo meio que pra simular a física do carro e várias outras coisas, né, mano? Isso, exatamente, galera. É, o jogo é, ele, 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 ele serve de acidente, tá? É um jogo de corrida e ele tem um mapa. Pra, se, pra, pra deixar à prova, que nem o Mike falou, essa tecnologia que ele tem relação a acidente Ou seja, tem rampas gigantes, tem, tem como fazer cesta, tem um tem canhão carro, que pode lançar perce... o carro. Sim, é, é muito legal. perseguição de carro, você pode ter canhão também que você pode lançar. É bem legal, bem interessante Sim. mesmo. Eu gostei do jogo pra caramba. E, bom, vamos então jogar aqui, Mike. Vamos Qual lá. Esse trem? Tá pronto? Tô pronto. Meu Deus, já surgiu 19 caras aí. É, então, mas aí é que tá. aí Pode surgir, pode surgir que eu vou meter bala Nossa. Olha, ó, ó. Ó, oh, oh. Zerinho, ó, o Zerinho, Michael, o Zerinho, ó, o Rapaz, você acha que deve bater no cabeça? Vou bater de frente. Caraca! Nossa senhora. E, e, a, tá e, a, e, a, e a física, Michael, são de acidentes, é muito real! Real até demais. Quer ver com que o que, que é, que é real? Quer ver com que é real? Provar pra você que é real. Que isso? Que, que, é que isso, é pai? Nossa. Meu Deus! Parece <laughs> que esse negócio faz massa de, de pista, sabe? Olha pizza. os carros vindo atrás de mim, olha os carros atrás de mim. Ai meu Deus do céu, peraí. Nossa. Olha Eu o carro vindo ali, ali, olha o carro vindo ali! Olha! Que louco, galera! O carro não quebra não, o carro para de andar não, persistente mesmo. É é, lá! Quer ver, vamos, ver, vamos ver se ele é persistente mesmo. Pera aí, opa. Aí vamos lá, vamos, vamos ver. Opa, opa de novo. Ih, rapaz, opa de novo. Que quer são ver? Vamos, as vou caixas? peitar, vou peitar. Tá a caixa em cima desse carro. Nossa! Ah, Esse mas carro morreu. que morreu. Olha, olha o tamanho faz. que o carro ficou, você viu o tamanho do carro ficou? Olha o tamanho. Acho que já destruiu um carro aqui, já. o carro aqui, tá andando assim, ainda, eu. se não me engano. Aí ó, tá aqui, ó. Mas vamos Nossa. lá, então, aqui a gente tem eu várias e várias arenas, hein? Ciclo. É, então, virou um uma, um cocôzinho, né? Vamos ver. Eu que... acho que deve ir pra, pra, pra testar já uma rampa ou um negócio desse jogo aí. Vamos ver, ó. Tem essa maior rampa do jogo, que é essa aqui, ó. Aqui na minha frente, tá vendo? Só sobe a você é bom. bom. Eu acho que a galera com o pé que não conseguir, não. É, então, eu tô meio lento, onde a gente vai dar. Vamos lá, força G! Nossa! O cara já encurvou ali pra lá se vai lá conseguir, não, moço. Ai, ai, nossa, nossa Mike! Meu Deus, Caraca. Mike, Mike, tô perdendo o controle, Mike, tô perdendo o controle, Mike, tô perdendo o controle. Caraca, voltou em pé ainda. Nossa, já embalei. embalei uh, Quer saber que eu vou Que Vou aranhona? Vou pegar aquela aranha, vou pegar Ai, meu Deus, você toma uma rampa aqui, ferrou. Isso, não, aqui. Eu não vi, eu não vi essa rampa. Nossa! <laughs> vai cair direto na. na, na Caraca! Vai cair na aranha, moço. Quer que eu peite ela? Peite essa aranha. Eu não peitei, eu não peitei, eu não peito. Nossa, deu um chutão já. Caraca! Caraca! Vamos dar um R aqui de restart e apertando E, daí a gente recupera nosso carro. Vamos ver então, eu quero. Mas -que, vamos pegar aquela rampa e vamos ir nela inteira? Então vai, então pega aquela rampa inteira. Acho que você não consegue finalizar ela. Mas que eu consigo tão bem que eu vou até desviar disso aqui, ó. <risos> <risos> Nossa, Passei de novo. Tá... <laughs> mas tem um Globo da Morte ali. O que aqui, é aquilo, moço? Ah, mas é Globo da Morte. Depois a gente vai ver logo após eu conseguir passar desse desafio aqui, ó. Meu Deus, você não vai conseguir, não. tem que passar as bala aranha pra conseguir, não vou conseguir não, não, vai não, vou fazer a curva Ih, que eu puder. Ih, cara, o cara já apontou já, hein? Eu quero bater, eu quero chegar até o final daquela, daquela, dessa ponte, dessa torre, dessa... Você não conseguiu, Pax, você não conseguir, consegui, sabe por quê? Porque hum. eu não confio em você. E, meu então, Deus, agora você vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14! Não, não foi 14 não, foi um negócio lá que bateu naquela torre. Ah, aí eu vou bater também, não conta, meu Deus, mas eu tô Bateu não, quero. bateu uma não, mas meu Deus, Deus. Deus. Putz, alá, miséria. Caraca, abriu até o um capuz. O capuz do carro? Pera, tem um homem lá? Tem um, um ser? Não tem, tem ninguém lá, não, mas que tá vazio. Se tivesse alguém, okay. eu não estaria nem com o carro, eu acho. Mas enfim, vamos deixar aquela ponte pra depois. Ela é meio impossível, né? E os carros estão puxando a aqui, ó. Possível. esse carro aqui, ó. Você acha que ele peita alguém? Só tem esse carro aí? Tem um monte aqui espalhado. Vamos ver, ó. Tem, tem alguns lugares que a gente pode ainda fazer algumas coisas. Não é só aquela torre gigante ali. Na torre, uma rampa gigante. Tem várias outras coisas que a gente pode testar aqui ao longo do percurso. Tem, tem Sim, diversas. barril aí. Deixa, deixa eu ver, vamos ver se não consegue voar 50 metros. Eu acho que você não consegue, não. Se é pra testar quantos meses você consegue, meu Deus. Sou. Tô... Mike. Você essa, vai, meu. É você que... ah. Eu tenho que concordar. Foi bom certo, Mas eu sou bom. <laughs> Vamos ver. Ó, oh, teu canhão, Mike. Teu canhão. Pera aí, já sei o que eu vou fazer. Isso. eu vou pegar. esperar o canhão sair. Eu vou encher de caixa e eu vou ir junto. Leva, o canhão, me leva o canhão. Olha. Nossa. Nossa, Mike. Oh. Caraca! <laughs> que isso? Umas caixonas azul. Ai Mike. Eu meu, acho que essa caixonas é tipo de fez teste de física. Que da hora! Teste Nunca vi bom em física, fazer. mas pelo jeito eu acertei tudo aqui. Entendeu? É a piada tira isso. Tá? Entendi. Foi boa? <laughs> foi mais ou menos, foi até boa. Foi até boa, deixa eu tirar o canhão aqui. Você quer fazer mais uma vez? Quer ver mais uma vez, agora eu acho que você deve fazer de frente. Botando o carro entender, de frente? Entender a situação que tá acontecendo. Como assim de frente? Botando o carro de frente, você disse? É. Um B de lado. Deixa eu ver aqui. Olha, Mike, dirige o cadão... meu. Deixa eu ver vai. aqui. Pera aí, deixa eu ver. Deixa eu ver. Boa, ele vai empurrar. Mas agora vai, moço. Frente, Meu frente. Deus! Nossa, Mike, nossa! <laughs> nossa! quase que eu tô me que Nossa! ele conseguiu ficar em pé! Nossa, cê é bom! Puta que pariu! Vira a câmera! Nossa, hum. consertou é eu consertei o carro! Ele tá só com as duas rodas! Sério? Eu não vi isso! Ah, Sim. desculpa, moço, perdoa! Ó, tem Aí outro senhor ali, velho! O desafio é fazer aquela pista que você dá um 360 que é do lado da rampona, não! <laughs> rapaz, aonde? Ela tá vendo lá da rampona gigante lá, Tô vendo, mas eu vou fazer dar uma volta lá na assim, ó. Assim. Pode mostrar uma coisa? O quê? Bufo. Todo poder, Nossa. todo poder pra mim. Deixa quebrei esses barris. Nossa Caraca. senhora, aqui é um... Nossa, isso aqui é um... Vai lá, vai lá. Você tem que fazer aquela pista lá. Deixa eu vir aqui, virar. Peraí, que... Tão... Aí, beleza, ok. Deixa eu só recuperar meu carro. Recuperei. Ui, a Essa Mike! Nossa, é... o cara com a chá ali. Olha lá o carro levando... Levando, sendo... levando tá... caixa, um entregador de pizza <risos> <risos> Vamos lá então, vamos lá é por aqui hein. Vamos, vamos, bora, eu bora, bora! Aqui. Ai meu Ih, Deus, rapaz. eu não vi isso Você tem que desviar desse é trem Não vou desviar não, vou, vou fazer dele meu amigo Seu <laughs> amigo assim, Não, vamos fazer Sabe nenhum, muito. não. <laughs> tá gostando muito de você não, agora vai, moço Vai, vai, vai. será que eu sou capaz, Mas será que eu sou capaz? Já freio acho que não eu é capaz mais não Eu vou, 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 eu vou Nossa, eu fui, eu fui que? Caraca, Tem mais um aqui. desafio aqui, ó. Será que eu acerto? Nossa, o cara não bateu em uma caixa. Meu Deus. <laughs> você tá de brincadeira. <laughs> Caraca. Ai, como é que eu consegui? Eu acho que, eu acho que é mais fácil você, tipo, acertar do que errar, sinceramente. Sim. Hein? E eu consegui errar. Eu, eu quero saber, eu vou voltar. Vou voltar no, no, no looping aqui. É que você deve voltar e virar no meio do, no meio do looping. Quando tiver lá em cima. Vira! Cair em p, vou cair em p, vou cair em p. Júlia, Já vou até embalar nessa corrida aqui, ó. Embala, rapaz, já Cai na pista já e já termina. E cai naquele outro canhão lá. Se não me engano que lá é outro. Nossa, mas que tem uma. Cai no outro canhão. Calma, tô freando, tô freando, tô freando. Os caras estão esfriando no ar, né, galera? Como se fosse <laughs> <da cidade. risos> é, Agora que eu fui parar pra pensar nessa filosofia que eu criei. Deixa eu, deixa eu esperar ele mais uma vez aqui. Aí, agora vai, agora vai. Ferrou, Mesmo ferrou, ver... ferrou, me, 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 me tranquei. Nossa. Nossa! Nossa! Quebrou a casa de um senhor. Eu acho que era a casa que ele queria entregar a pizza, hein? <laughs> que... Olha isso, Mike, que aconteceu com o carro. Essas casinhas, tem como você quebrar elas? Ó, oh, Mike, mas a gente já viu a costura makeover? Já. Yeah. Vamos mostrar pra você o Overhauling. <sum> Nossa! Nossa, e consertou o mapa, não é só seu carro, não. Não, o mapa é apertando. Peraí, eu acho que deve quebrar essa casa e consertar dentro dessa casa. Pra você uhum. ficar dentro da casa. Será que tem como? Vamos uhum. ver. Agora fica lá exatamente onde era esse você Ok, tô aqui, beleza. Aperta R? É. Meu Deus, Nossa, você ficou um pouco apelado. Nossa, eu pra fora. Pera aí, vamos tentar de novo, mais uma vez. Essa caixa não né, é o quê? É um, é um Hulk? Meu Deus. O Bray né? isso do cara. Aí é pronto, agora aí? É? Ah, mas aquele meio que joga é pro rapaz. lado, ó, tá vendo? In... Não tem como bugar isso não, mas me perdoe, esse jogo é esperto. Tira ficar dentro dessa casa aí. Também, eu tô morando aqui, ó. ó. Vamos ver, Boa, vou pra casa, sou janeiro. Acho que essa casa tá aí dá, essa aí dá. Essa aqui realmente era é maior, né? Sim, o outro é meio quadradinho. Pra ele ficar certo? Ih, moço! Nossa. nossa! Essa nova casa. Nova Sai casa no carro? Sai pela porta. Da frente dos fundos. É. Lá dos fundos. <laughs> Peraí, tem uma parafernália pra poder sair aqui também? Calma. Meu Deus, vai. você vai bater. Tipo, você bate na parede e o teto meio que racha, muito da hora. Olha lá. Não, mas não tá consigo presa. sair, não. Peraí, vou, vou, pera aí, vou, vou o... Entrega de Tira. pizza? Eu tenho sua caixa, chega um pouco mais pra trás. Vira pro lado. Meu Deus, eu tô galera. preso na casa pra sempre. Vai é que tá preso na casa, F foi o destino, galera. É o destino, meu Deus. Opa, Nossa, opa. Nossa, você tá quebrando, tá quebrando. A porta abriu, a vai, porta vai, abriu. Vai vai, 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 a porta dos fundos. Nossa, sai da casa. Meu Deus. <laughs> vou tacar olha, vou, vou me tacar. Vou tacar a caixa em mim mesmo. Tô doido Boa mesmo, tô boca. doido. O cara virou, o cara virou uma moto olha lá. Nossa, o que aconteceu com o carro? Você caixa chefe aqui de, de de ferro? Não sei, mas o carro não consegue ficar em pé no próprio Nossa, eixo. É Está é lá. Né? Meu Ele. Deus! Ele caiu com Billy no chão. <laughs> vamos ver, vamos, vamos procurar alguma outra coisa que a gente pode fazer aqui. Tem várias e várias coisas. Tem uma. Eu um Gló da Morte. Aqui. Que Gló da Morte é tá interessante. hein? Isso é o quê? Uia! moça é fase Caraca! Tem que foi é legal, tipo mas, skate, nem, nem assim, a ver, mas... É, mais, é mais ou menos. Vamos vir pra cá, vamos vir pra cá. Vamos ver o que a gente tem aqui, galera. Vamos, vamos então naquele globo da, globo da morte que o Mike falou lá. Que é o melhor, galera. Que é o melhor. Nosso cara tá. Sabia tá dirigir um, um, um Corvette. É. <laughs> tá de brincadeira? Meu né? Deus do céu. Pronto, eu consertei, consertei, consertei. Boa, vamos lá no globo da morte. Olha, Mike, tem um negócio de cesta ali que a gente poderia fazer cesta no carro, que da hora. É, né? você vai fazer uma cesta, hein? Que nem um... o. O Mike tá com problema de avião do, do Lost. Vamos ver, vamos ver. Vou entrar pra ele, deixa ele desviar. Vou desviar que eu sou bom, não vou acertar ninguém, não vai acertar não sei. ninguém. Não vai que eu vou embicar, já vou embicar, Mike, vou embicar, me embiquei. Não sei, não vai bicar não, não bico não, bico não. Nossa senhora, eu embiquei, acho que. Consegui me bicar não. Eu vou embicar agora, é. agora, vou embicar agora, vou embicar agora, vou embicar. sei, vai arrebentar o cartucho essa turminha de vião, hein? Vamos ver, será é que a é gente consegue bom. acertar. Não sei se você passar sem bater em nada. Se você conseguir, galera, eu bato o e vou embora. Vamos ver então, vamos Aham. ver então. Agora. Ok, já fiz o cálculo aqui, beleza, já fiz o cálculo, eu sei que a turbina não vai pegar em mim. Nossa, que sorte! Quase não pegou hein? Caraca, vi. e ferrou um lado inteiro do carro, eu hein? Você deve ir pelo mesmo lado que você voltou. Ih, rapaz, é que respurgou o CDAD. Não, eu, eu tirei, eu quero fazer uma vez sem relar na turbina, eu quero sem relar na hélice vamos falar assim. Vai conseguir não, vai conseguir não. Mike, qual que é o meu nome? Peck Pec? Sabe o que significa PEC? O quê? Aí que tá. Piloto? No é, piloto? é um siga pra piloto sim, é uma siga para piloto que a gente utiliza lá na lá na Bélgica vamos lá então, vai, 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 vai eita galera, pega com não, consegui, não. <laughs> nossa, nem entrou nossa, o <laughs> que nem teve dó não hein, foi e arrebentou tudo <laughs> caraca, virou um piscina virou um kibe o carro <laughs> que esse mal frito, mal fritado Caraca Ai, ai, viu o poder Tomei na minha cara eu Quero mais uma vez, juro pra você Quero mais uma vez Nossa senhora, eu falei que não é relar não... Pelo contrário Passou e repassou e repassou Nossa. O trem Repartiu o carro no meio ai, ai. E vai lá Agora acho que eu confio em você Olha, mas Agora que eu você confiante, mas. tô confiante Tô confiante, você vai conseguir dessa vez obrigado, E quando mas, eu obrigado. faço, você vai conseguir, você vai conseguir. Ui, aquele cara Nossa. tá perseguindo você viu, hein? E que cara aí Sério que você tá me perseguindo? Sim, você sim, é um criminoso? Sim. Meu Deus Uou! Que sorte! Sabe por que você conseguiu? Por que? Porque eu falei que você ia conseguir. Ah, Vamos, já vou embicar, já vou embicar, vou embicar, vou embicar. A gente tá da Morte, Morte. Quer ver se você que é treino Vou embicar aqui, ó, pra chegar no Globo da Morte, Mike, eu vou passar por esse desafio aqui, ó. Desafio é esse? São uma lista no chão. Meu Deus! Caraca, é um buraco de espinho. No... Nossa! Nossa, Mike! Nossa! O que é isso? Não sei, meu Deus! São um pebolinho, esse negócio é um pinball? Não sei, caraca! Caraca! Ai, meu carro parou agora. Ai, meu Deus do céu, por que eu ouvi falar isso? Mike meu Deus Mike do céu! Tem uns espinhos aí! Ó, ah, pelo menos pode tocar. Pode fazer uma coisa. Eu... Meu Deus, cê é louco? Prontei. Vira o carro, mano. Pronto, yeah, pronto. Rapaz. voltei, voltei, voltei. voltei. Só que você quer no Globo da Morte, né? Quero no Globo da Morte, que é o Globo da Morte mais legal, né? Por que é mais legal? Não tem nada demais nesse Globo da Morte? Fica rodando uma balona. Mais legal é que isso não existe. tem que deixa eu pegar a velocidade aqui, então parando no Globo da Morte com. Mas eu prefiro o Entendeu é a piada? Entendi, não. O Globo da Morte o Band. Ah, entendi. Ah, bungee. meu Deus, hein. Essa foi boa, essa foi boa, hein. Ó, oh, mas que é o Globo da Morte, É o Globo da Morte, ó, ó, ó. virou Vira, agora você tá virando, igual que as caras daqui assim. Ca... O eixo do carro explodiu, moço. O cara não consegue fazer um Globo da Morte, cara. Como se fosse tão fácil. Eu acho que você a começar rodando assim, ó. E pegando velocidade nas laterais. Vamos ver se eu consigo. Sim, deixei, ter, ó. Você acha que Isso assim funciona? Ver. Que nem o Homer fez lá no, no, no. Não, o Homer fez, naquele filme dele. Aqui, Mike, lembra a gente não pode acelerar no meio, hein? <laughs> Essa de caliza, deu pra ele? Sim. <laughs> vai, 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 Sim, vai, vai, vai. Olha lá, Mike, ele, que... ele, pe... ele quebra o eixo, Mike, tá vendo? Ah, parece é que você aceleram no meio. Vai, vai, vai. Olha lá, Mike, olha lá. Caraca, acho que é muito, é muito poderio com um o carro. Eu vou ir andando apertando ele. Vai, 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 Vamos vai, vai. Um vai. Olha lá, quebrou, quebrou, quebrou. Quebrei, quebrei. O melhor mecânico do mundo. Conserta o carro em pleno, pleno golpe da morte. Vamos, <laughs> vamos, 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 vamos. Mais uma vez. Xa. Adane se Nossa. Tem como não, Mike, eu tentei. Tem como mesmo não, tem como mesmo não. Deixa eu ver, vamos ver o que a gente pode fazer pisc... aqui além disso. Eu acho que pra finalizar, galera, a gente deve ir naquela cesta e marcar a melhor cesta que tem a mais alta. Eu o então. PEC não tem capacidade pra isso, não, galera. Só queria dizer SAD, né? Mano, mas eu, eu vou mostrar a capacidade pra você hoje, ó. Seguinte, então mostra aqui, ó. a capacidade, PEC. Eu acho que você não tem capacidade nenhuma. Mas qual número? Me fala qual número ali que você quer. Fala, vai, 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 vai. vai Quero 7, quero 7. Vai, lá, faz o 7 então. Se você fazer o 7, eu juro que eu vou embora. Eu juro que eu vou embora se for o 7. Juro que eu vou embora. Nossa Nossa senhora <laughs> Foi 7 não, foi a 7 não, vou ter que ficar aqui, Léo. Rapaz, tocou na trave no 7. <laughs> na, na trave no, no basquete, galera. <laughs> a trave do basquete, mas não tem trave do basquete, não? Des... Trocou na, tocou na cesta, trocou na sexta, mas não entrou. É, faz sentido também. Agora vai, vamos. Então, <laughs> vai. <Segundos. risos> Deixa eu ver tal, tá, véi. Vai lá, moço. Meu Deus. Nossa, você deve virar tudo para esquerda e começar a chegar lá em cima. Nossa. Hum. Cara já perdeu a fé, no cara já, o cara não consegue fazer nem um cinco ali do lado. Não, não, galera, agora vai, sinceramente agora vai. Vai, agora vai, Mike, agora, ah, não, agora vai, Mike. Não tranquei, me deu tranquei, poder. Tranquei, tranquei. Tranquei. não Não, tranco, não, pelo amor de Deus. tranquei. Agora tranquei. Você perdeu, gosto e, e eu gosto de passar nem na dois. Tá batendo sombra, sombra de raiva que você não trancado. Yeah, Quer saber que eu vou acertar? Quer saber que eu vou acertar? Hum. Sabe por quê? Por quê? Olha, Mike, eu, eu vou agora porque eu, eu descobri o um segredo. Qual é o segredo? Do jogo, moço. Do jogo você Então do vai jogo. lá e faz esse segredo, você não é o melhor do mundo? Vai lá e faz. Jogou a caixinha. Então que essa caixa vai ajudar você a chegar no set. Nem você tá conseguindo. E uma caixa vai te ajudar, hein, meu Deus! Santo! Nossa, eu tô tacando a caixa <laughs> da perspectiva que eu tô vendo. <laughs> é. Ah, não. vai. Agora vai, Michael. Peraí. Eu acho que você deve go. pelo menos o um 3, porque você não tá conseguindo a 7. Eu acho que na 7. Você tem que nessa aí, ó. É assim que é a pista pra 7, ó. Assim que é mais rápido ainda. Nossa, o carro surgiu ali. <laughs> no outro lugar. Eu acho que você pega aquela pista da esquerda. Aquela é lá você chega na 7. Você acha? Claro, eu tenho certeza agora. Galera. Agora você vai conseguir. Você tem certeza mesmo, na moral? Pessoal absoluto, outro, pessoal outro, galera. Ok, vamos lá, galera. Pra finalizar, então. Se eu não conseguir, eu desisto. Galera, por que você acha que meu nome do meio é Hulk? Luciano, Mikael Hulk. Mignuco e Luciano. Sim. Porque eu que sinei o Luciano Huck é construir carro, pô. Ela tá velha. E eu tenho, eu tenho noção do que os carros podem fazer. E moço. Aquela pista esquerda é que vai. Bora então, vamos, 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 vamos. Vamos, Vamos. Vamo. Sexta, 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 sexta. Vai, vai, vai. Michael Jordan. Ah, filha da mãe. Nossa. Opa, voltou, voltou, voltou em alguma? Voltou. Ele bateu em 15, vou... 15. 15. 15. 15. E não foi naquele. Você na vai que dar um, já que você não consegue fazer nem a sexta, vai dar um. Aí. É, vai dar um número um. É. Vou, no Agora, Mac, eu... vou no Big Mac, vou no Big Mac. Você errar o número 1, um, você. Acertou. Rapaz, rapaz. Nossa, o negócio era uma carne moída, hein? Virou a nada, virou a minha vida. Pronto, é aqui ó, pra finalizar, então, galera. Que o vídeo vai ficando por aqui, né, moço? Vai ficando aqui por aqui, galera. Se quiser mais vídeos de jogo, é inscrever nos comentários. E é bem legal, é bem parecido com aquele BNG. Se eu não ganhamos, só tem esse mapa, hein, né, moço? Pra essas coisas aí. Mas tem alguns outros mapas de corrida que não são muito legais, né, moço? Sim. Mais ou menos. Puto, Ih, eu pulei tudo aqui. <laughs> mas mas é, ele tem uma outra Sneak Peek é, pra você testar a tecnologia que eles têm. É, que é o número 1. Como vocês viram, esse aqui é o 2.0. Tem o 1.0. Hum. Mas o 2.0 é mais legal. Tem esses joguinhos de cesta, do canhão, coisas que no 1.0, se não me engano, não tem. Mas nada impede é. também a gente jogar, né? Nada impede. Sim, nada impede. Na verdade, é o Sneak peek galera, 1.0 é de graça, pra qualquer um quiser testar. Agora é que eu me toquei. Você ah, não é? me toquei então, nada. Se quiser uh -huh. baixar, tá, tá no link. Você comprar também. Quem é, quiser comprar um jogo bem legal, ele tá em alpha, Beta, não sei qual que é a versão que ele tá agora. E é dos Nossa. mesmos criadores que senhor. Quer dizer que senhor não. Que o senhor? Meu Deus. Ele é dos mesmos criadores daquele jogo bem famoso pra PlayStation 2 que era também pra destruir e tal, tinha umas missões. Lembra? Mas como que é o nome Flatout. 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 Ele é dos mesmos criadores desse, dessa, dessa empresa aí, dessa indústria. Dessa indústria, dessa indústria Sim. Mas então, é galera. Isso. É isso. moço. Se Gostou do vídeo aí, favorito? Até o próximo vídeo. Goodbye. Falou, galera. Goodbye. Goodbye. See you soon.